É pela gola, a gola sai pela manga e cai no pé dele, na xícara. É muito maneiro, viu? Ele tem várias roupas, né? É. Beleza, tudo Engraçado. gravando. Aí ele tá azul. É. Nunca tinha visto ele azul, né? Vamos lá, whatever. Vamos que vamos. Fala galera, meu nome é Hugo, eu sou da equipe Asfalto Verde. Mais uma vez, podcast aqui, né? O Bate Bola Cast, galera. Hoje a gente tá com a turma da Chapeleiro de Realengo. Cara, mais uma vez aí, obrigado Prazer pela todo sua nosso, presença, sempre. tá? Obrigado por tirar teu tempo aí e vir aqui prestigiar a nossa brincadeira, nosso trabalho e falar um pouquinho, né, da tua história no mundo do bate-bola. Galera, vou pedir para você, se tiver algum problema no áudio aí, tá? Para me avisar no, nos comentários, para que fique tudo perfeito. Hoje eu tô aqui sozinho, né? Tô sem meu copiloto, tem um amigo ali que tá monitorando. Fininho, fininho, tá se Fininho, escondendo. pronto, fininho tá aqui, mas não quer aparecer. A gente respeita isso, mas assinou direito de imagem. Valeu, galera. Então, se tiver algum problema no áudio aí, avisa que eu resolvo aqui, tá? Então vamos lá, cara. Eu vou começar a te fazer algumas perguntas aqui. A gente vai entrar no meio da Beleza, conversa, tá bom? sim. Fiz um. Na verdade, foi o Davi que achou melhor fazer umas perguntas pra galera aí. E vamos que vamos. Primeiro eu vou te perguntar, né, se você é cria daqui, da onde você é cria, nasceu aonde, como é que foi um pouquinho da tua infância. Fala aí um pouquinho. Eu nascido e criado na Vila Vintém, né? Desde moleque, né, eu ouvia, né? Antigamente não tinha essa questão de turma. Era cada um, no caso meu pai fazia carrasco, Pode falar. os amigos, pô, cada um fazia um tipo de bate-bola e tal. Então, na época, lá dentro da Vila Vintém, tinha um bloco que ele sempre me levava, que era Espirro do Gato. Espirro do gato. Espirro do Gato, E eu cresci vendo meu pai fazendo fantasia, gostava muito, amava o carnaval. E todo ano, eu tenho até um bate-bola que ele roda aí na internet, aí, um bate-bola, ele é preto e branco, teve até não vou citar o nome, mas teve um amigo que estava com... Colocou até no perfil dele, né? Aí eu brinquei até com ele. Eu falei: pô, cara, tu sabe quem é esse bate-bolinha aí? Ele: sou eu. Eu falei: pô, tu sabe que não, né? É, pô, sou eu. Eu falei: pô, tu sabe que cor é esse bate-bola? Aí ele falou assim: porra, preto e branco. Eu falei: não, pô, esse bate-bola é tricolor, pô, do Fluminense. Aí fui e mandei o original pra ele. Aí eu falei: não, mas você eu deixo, tu é meu amigo, não tem problema nenhum. Então eu cresci com essa coisa de bate-bola, aí tu vai pegando uma idade, aí com uns 10 anos já despertava já, né? Que a gente via, na época, no Ponto Chique, o Carnaval do Ponto Chique, ele era De 5 fora. ao ano, mais ou menos? Ah, rapaz, Década de aí 80, 90? 70 e tal, 80, 78. Então já era admirador já. E minha mãe, na época, eu comprava aqueles bate-bola que vendia, a gente chamava de Casa Vavá, que tem no Ponto Chique. Eu acho, nem sei se existe ainda. Então eu comprava aqueles bate-bola pronto. Mas aí tu vai passando o tempo, tu vai vendo uns bate-bolas feitos, porque o berço, né, do bate-bola é Realengo, Coab. Quando se fala em bate-bola de Realengo, vem logo na tua cabeça, Coab. Correto da Coab. Então, assim, fui nascido e criado lá dentro, e eu já saía na turma do Índio, foi a minha primeira turma. Até mandar um abraço aí, Beto. Porra, meu irmão, forte Aquela câmera abraço para lá, essa você, aqui Zé. é. Beto, Forte tá abraço. convidado, hein, Beto? Beto é um dos cabeças bem antigo da Índio, então mandar um forte abraço para ele. É o quê? É daqui de Padre Miguel também? É, Acho ele que tem uma é ilha de Padre Campo Miguel, Grande também, não tem? é, mas essa da Justina, Padre Miguel. Ah, tá. Então, pô, eu olhava lá onde eu moro, no coletivo, hoje a VG, né? Anderson, um abraço, Marco André, rapaziada da VG aí que estiver nos assistindo. Então hoje a VG é a turma que ficou nesse lugar, que antigamente tinha a turma de até Alexandre, do coletivo ali, a gente chamava da Praça de Realengo. Então era os bate-bola perna, que o pessoal chama de gigante, que é a galera de Padre Miguel, Baianinho.
rapaziada Magrão. Então tem uma rapaziada boa que faz esses bate-bola, Deu Brando. Então assim, eu comecei a olhar assim, eu falo, pô, cara, eu acho muito bacana, porque hoje em dia, ontem o Tatal até falou a respeito de estilo e tal, que tem o gigante que eles chamam, tem a Zona Norte, que é diferente. Então, assim, cada um tem um estilo. Então eu falei, pô, aqui na nossa área não tem uma turma de nome, meu amigo. E eu só saía lá, eu saía aí em 86, eu fiz um bate-bola junto com um amigo meu, até faleceu, o Marquinho, que na época da Índio era Corujão. E eu fiz esse bate-bola, pô, mas quando eu, primeira vez que eu fui pro lado de onde eu moro, no coletivo, meu amigo, eu passei um aperto grande, porque só eu de bate-bola saio e os caras tudo gigante, meu irmão. Era como se você fosse procurar agulha no palheiro, sozinho, os caras tudo em cima, sufocando e tal. Mas aí eu falei, pô, aí fiz na Índio 86, 87, 88, que foi o ano da sereia. Aí, pô, eu falei, rapaziada, eu vou ter que criar uma turma lá onde eu moro, porque aqui, porra, não tem uma turma que tem um nome, porra, eu queria fazer uma turma. E foi aonde que começou essa história da Chapeleiro, que era na época ou seria o Rei Leone ou seria o Chapeleiro. E eu de cara eu falei, porra, gostei desse velhinho. Aí só um colega que votou no Rei Leone ficou Chapeleiro. Aí de 89 em diante a gente embarcou nessa. Caraca, maneiro. Nessa história. Então você já respondeu, né? Até quando você começou, né? Então foi nessa pegada aí lá pro... Já nos anos... Até 85, né? Mais ou menos, 86. É, 86 foi... Não, aí tu já tava com experiência, né? Certa isso, experiência isso, já tinha isso, passado... Isso. E quem te inspirou a começar nesse mundo do bate-bola? Pô, cara, eu digo que meu pai, cara. Teu pai era bate-boleiro meu também? Pai era, mas meu pai ele gostava muito de carrasco. Hoje em dia tu quase não vê, só a galera antiga. Então, assim, eu tenho um... Pô, ia trazer até a foto dele. Então é não, mas aí tu me manda que eu que tá. Boto nos cortes aqui a... Ó, a foto que ele tá falando vai sair agora. Então era um cara que gostava do carnaval. E a questão de inspiração. E o que era isso que, que você falou? Qual foi o nome? Carrasco. Carrasco. Carrasco era. Enzos. Rogerinho, abraço pra você, Rogerinho. Eu sei que você tá aí. Falar pro Enzos. O que é o Carrasco? Não, Carrasco é uma roupa. Normal é como se fosse, né? Era um capuz com um cone e era uma capa, em vez de ser bolero, era uma capa toda com espelho, com na época, lantejola, com unha, a gente chamava de unha. Aí, cara, às vezes botava um escorpião, porque antigamente vendia os desenhos já meio que gritado, né? Pronto, você era só colava. Isso aí. Eu acho. Então era dessa forma. Eles colocavam muito espelho, eram os espelhos redondos, para dar um brilho e tal, quando chegava a noite. Aí botava aqueles guizos para fazer barulho, conforme eles andavam, faziam barulho. Então foi acho que foi um dos culpados, né, para mim cair no mundo do bate-bola. Mas assim, admiração eu tive muito, porra, da galera que da Coab, mano. Quando tu fala em bate-bola, eu tenho que tirar o chapéu para Coab. Na verdade, você respondeu uma... A última penúltima pergunta que seria quem você admira, né? Mas aí quem te inspirou foi teu pai, né? Já, sim. Já era do meio. É. E foi bom tu ter me lembrado disso aí, como tu fazendo o documentário, eu tava vendo a história, né, do Clóvis e tal. E eu tava procurando sobre o pai João. Até agora não achei. Por isso que eu tava procurando, sim, essa pesquisadora pra ela saber se ela tem essa. A origem do pai João, né? Do Clóvis eu já. Bate-bola em si eu já. Já tem, já, né? É, já tem. E qual é a sua história preferida no carnaval? Cara, minha história preferida é. Porra, é ver esse monte. Pô, a minha mulher até. Se ela estiver assistindo. Pô, minha mulher. É, rapaziada, falou alguma coisa? Como é que tá o áudio aí, galera? Avisa aí pra. Tá tudo ok? Minha mulher, ela. Não é muito fã de carnaval, mas ela sabe que. Porra, que eu amo essa parada. Não tem jeito, né, cara? Tá no sangue. Então eu, porra, cara, eu assim, uma situação, eu prefiro ver essa rapaziada toda na rua, prontinho, tudo bonitinho. Eu, assim,
Eu sou mais de admirar, porra, a galera tá na rua, ufa. De olhar, porra, graças a Deus o trabalho saiu do papel e tá na rua, e vamos se divertir. Tá sendo unânime isso aqui, né? Pô, e isso é que importa, porque Tatal falou isso aqui, tenho certeza que todos que passaram. Vaginho falou também. Todos que passaram aqui vão falar a mesma coisa, irmão. É pra quem gosta. Porque eu conheço vários que já tentou. Ah, você é cabeça de uma turma, eu vou, irmão. Não é só você ser o cabeça da turma, você tem que ser o cara que tem que pegar ali, ó, firme, o primeiro. Às vezes a coisa não tá muito legal, mas como você é o capitão ali da proa ali, que tu tá no barco ali, meu irmão, a tempestade, raio, tiro, porrada e bomba, você tem que estar ali, ó. Porra, tudo nas tuas costas, aí, tá tudo tranquilo, meu irmão, e vambora. E aí quando tu chega lá no dia lá que estoura o fogos, que todo mundo começa a bater bexiga no chão, tu fala, pô, obrigado, Deus. E faz aquela oração e vão pra galera. Não, mas aí é a tua história preferida. A minha preferida, pô, foi uma vez que eu tinha um garoto lá perto de casa, ele, toda vez, quando ele via a movimentação, quando era sábado de carnaval, que eu ficava naquela adrenalina de faltando alguma coisa. A tua saída é quando? Deixa eu perguntar. Sábado. Sábado. Sábado de carnaval. Aí, pô, eu tinha uma coisa comigo na minha época, que eu esperava todas as turmas da minha área sair, eu pegava o carro e ia, ó, fulano tá na rua. Ah, se quiser café, é só pegar. Não, aí, valeu, mano. Fulano tá na rua. Quer café, é bom. Não, obrigado. Beltrano tá na rua. Aí quando eu vi o último bate-bola na rua, eu falo, galera, pode se arrumar. Pode se arrumar, que agora é a nossa hora. E na nossa época, assim, a gente chamava atenção porque hoje muita gente estoura fogos, é aquela cangalha. E os únicos que soltavam fogos na mão ou vinham atrás acendendo e pegavam as caixas de fogo. Então lá onde eu moro, lá na Vintém, quando estourava os fogos, nego, porra, chapeleiro. Então os vizinhos, as pessoas já vinham tudo para fora já aguardando. Então já era já algo que marcava a essência hoje em dia, se perder um pouco. Porra, a gente passava e falou, porra, chapeleiro passou por aqui. Então a gente usava também a essência. Mas algo que me marcou essência. Foi... É, essência. Eu tava, não sei se... Não acho que o primeiro podcast com o Vandinho não apareceu. Não. Nós estávamos falando sobre isso. Porque tem um período que eu acompanhava o bate-bola, como eu falei, quando minha mãe parou de costurar, eu não vi mais bate-bola, fui morar no Recreio. Quando eu voltei pra cá, e toda vez que eu voltava eu ia no Coreto, dava um olho lá e tal, cara, não era mais como antigamente. Quando eu via aquela turma de bate-bola saindo, eu ficava esperando o cheiro, né? Aquela memória, né? Pô, aí começou a passar as turmas, eu falei, caraca, cadê a essência? Aí o Vandinho até falou, ó, galera, ó, a gente ainda usa, mas vamos melhorar essa essência aí, começou. Vamos melhorar aí que passa aqui daqui a 20 minutos, para e tal, vamos melhorar essa essência aí. Isso aí era a marca nossa também. E aí esse garoto, ele ficava sempre lá. E aí, vai sair agora? Eu falei, não, cara, calma, vai chegar a hora. E todo ano ele ficava ali, mas sendo que era um moleque assim que os pais não tinham condição, né? Porra, mas era um moleque, cara, sabe aquele moleque assim que tu olha e fala, porra, esse moleque é gente boa pra caramba? Que era aquele moleque que... Ajuda, é, faz, tudo faz que pede aqui, faz, é. Entendeu? O moleque ali, se porra, eu pra me apaixonar, assim, igual sou apaixonado por esse moleque aqui, fininho, que ele tá escondido aqui. Gente, o fininho tá aqui, tá? Pronto. É fácil, cara, se apaixonar pelo moleque, porque é um... É, porra, esse moleque aí é meu braço direito, é um moleque que... Merece todo o respeito. Da lá da Vintém também, Fininho? Não, eu sou do posto 200. Então, porra, aí esse moleque todo ano... Aí eu comecei a prestar atenção nele, né? Aí eu falei, cara, eu vou fazer um bate-bola pra esse moleque aí. Aí, porra, até me emociono quando eu falo sobre isso. Aí, porra, o moleque... Tá um ano, porra, fiz um bate-bola pra ele. Sem falar nada. Sem falar nada. Aí toda vez... Oi? Ele vindo... A foto que ele falou, preta e branca... E a do lado é colorida. Meu irmão, virulito, né? Caralho, eu tinha medo dessa máscara ali, velho. Que lindo. Aí, pô, eu falei, pô, vou fazer um bate-bola pra esse moleque. Aí, pá, fiz o bate-bola todinho. Aí eu falei, cara, como é que eu vou fazer pra esse moleque experimentar as coisas? Pra saber como é que vai dar. Surpresão. Falei, surpresa. Eu falei, só vou dar ele no dia. Aí eu fui, chamei ele, eu falei, cara... Deixa eu te falar um negócio. Pô, vamos ali pra tu fazer um,
um teste ali, tirar umas medidas, porque meu primo ele vai vir de São Paulo. E, pô, ele não pode vir aqui provar, e tu é a mesma estatura que ele. Aí, porra, mano, quando ele viu o negócio que ele começou... Tu lembra mais ou menos a idade do moleque? Pô, ele devia ter uns 8, 9 anos. Aí, tiramos a medida tudinho e tal, ele... Tal, aí, quando o bate-bola ficou pronto, resumindo a história, eu botou, eu falei, pô, e aí, ficou maneiro? Ele, pô, deixa eu sair com ele aí, pô. Ah, fala pra ele que não deu pra fazer. Tá maluco, rapaz. Se ele te ver com a fantasia dele, ele vai te bater e vai te bater muito. Aí ele, porra, ficou mal. Eu falei, como é que tu ia fazer se tu fosse sair? Aí ele, cara, nada paga aquilo ali. O moleque rodando pra um lado. E tu vê, tipo assim, é... Porra, até me emociona, cara. Porque, porra, tu vê que o moleque não tem condições, cara. Pô, cara, eu sou motivo também, pai. Fica na moral aí, mano. Pô, desculpa aí, galera, assim, mas porra. Pô, se eu chorar, eu vou chorar também, mano. Pô, vamos descontrair. Porra, não. Porra. Vai passar. É, tu ia me dar uma camisa, esqueceu. Não, esqueci não. Me dá uma camisa escura, eu tô esperando tu me dar um presente pra mim. Agora, pô. Pra me colocar aqui agora. Pô, eu tava com uma camisa, eu falei, pô, vou botar uma camisa escura pra ter o contraste, né? Do fluorescente aqui. Pô, vamos descontrair esse clima aí, mano. Pô, show. Começa a chorar também. Então, pô, quando eu vi aquele moleque, eu falei, pô, cara... Turma de bate-bola, tragam o abadá pra mim, a camisa. Como é que foi? É camisa mesmo? É camisa. Vandinho, eu tô esperando da tua turma, tá? Então, os próximos que vierem, tô aceitando, vou usar. E é isso aí. É, aí, pô, aquela coisa toda e tal, aí ele... Obrigadão aí a turma chapeleira aí de Relengo pelo camisa. E ele assim, eu falo, cara, com tão pouco, cara. É assim, parece que aquela dificuldade daquele moleque, tudo aquilo que passa, parece que ali, porra, acabou, tipo assim, se o moleque sentia fome, eu não sei, se o moleque tinha algum problema, cara, naquele momento ali era o momento dele. Então aquilo tudo acabou ali. Aí ele, pra tirar, eu falei, não, cara, tem que tirar o bate-bola e tal, que eu tenho que guardar. E, pô, cara, quando chegou no dia, eu falei, cara, como é que eu vou chamar esse moleque? Aí aquela coisa toda, aquela, pô, e aí, Márcio, agora não, calma, é agora não e tal. E ele ali, igual mosca. E aí, vai botar agora, tio? Eu falei, não, agora não, calma. Aí daqui a pouco, eu falei... Pô, tu fez isso com o moleque, cara? Pô, na hora... no dia todo mundo, eu falei, aí... Falei, pô, é... E ele não perguntou, não, cadê teu sobrinho? Não, não. Aí eu falei, bota aí, se tu fosse sair, como é que você faria? Como, não, como isso aí... Como é que tu ia fazer? Aí ele, não, já pronto, já todo mundo já arrumado. Ah, eu falei, como é que tu ia fazer se tu fosse sair com a gente? Ele, pô, aí ele começou, mano, ele gingando pra um lado e pro outro. Caraca, eu falei, que isso, cara. Aí daqui a pouco, né, aquela coisa toda, ele botando, bota máscara, bota tudo, não sei o quê. Aí fizemos uma roda assim... Aí eu chamei, aí pedi pra chamar a mãe. Eu falei, até esqueci o nome dele. Eu falei, ó, tá vendo esse bate-bola aí? Aí ele, ah. Eu falei, pô, esse bate-bola é seu. Aí, e qual é, mano? Qual é? Eu falei, é teu. Esse bate-bola é desde o ano passado que eu queria fazer um bate-bola pra você. E esse ano tu vai sair. Aí ele, com os olhos assim, cheio d'água, né? Pô, aí daqui a pouco a lágrima desceu, mano. Foi todo mundo chorando. Falei, esse ano tu vai sair comigo. Cara, que felicidade do moleque. Então, essa coisa marcou muito pra mim. Porque você tem a condição de você ajudar. Porque a pior coisa que tem é... Porra, tem muita... Eu creio que aqui na Coab deve ter muita... Aquela molecada que vê, de repente, o mascote, teu filho, olha assim e fala... Caraca, mãe, faz um bate-bola daquele pra mim. E, às vezes, os pais não têm condições de fazer. Então eu falo encarecidamente, galera, cabeça de turma ou rapaziada que faz parte do grupo, irmão, se puder fortalecer, sei lá, com um ou dois bate-bola do ano, porra, pra aquele moleque que tu sabe que gosta, irmão, não tem preço isso, meu irmão. Mantém a tradição, né, cara? Porra, não tem. Eu não vou citar nomes aqui, não. Eu chamei... Tu tá no YouTube ou no Instagram, bom? Instagram. Entra no YouTube pra mim, por favor, vê se o áudio tá legal. Tô neurótico com isso, que perdi uma entrevista assim, cara. É mesmo? Vai ter que gravar de novo. Eu tava conversando com um rapaz que eu chamei ele aqui. E... Ele... Eu até entendi, né? Ele não queria... Pode ver, ao vivo. Oi? Procura mais.